Challengers, como vocês estão? Vamos chegar aqui pra frente? Bora, bora, bora. E aí, preparado para mais um dip? Bora, aqui pra frente. Vamos então orar, consagrando ao Senhor. E em gratidão mesmo em tudo aquilo que Ele tá fazendo e tudo que Ele fez até aqui. Pai, nós te agradecemos, Senhor, por mais um dip, Deus. Nós te agradecemos, Pai, por cada um que está aqui, Deus. Te agradecemos por aqueles que estão chegando. Te agradecemos pelos ministros, pelo preletor de hoje, Pai. E consagramos, Pai, tudo, cada detalhe aqui, Deus, ao Teu louvor, para a Tua glória, em adoração, Pai. Ministre nossos corações, Deus. Abre, rasgue mesmo, Deus. Continue fazendo Sua boa obra em nós. Somos muito gratos, Pai, porque até aqui o Senhor nos ajudou. Então te entregamos, Deus, tudo em Tua mão. Tudo ao Teu altar, Deus. Em nome de Jesus. Amém. Vamos lá, Cote. Proclama a tua glória, pois ressuscita.
Poderoso esse nome é, nome. Você pode dizer, vamos declarar juntos. Poderoso esse nome é, poderoso esse nome é. Dessa canção, só Tu és Senhor, digno do meu louvor, só Tu és Senhor, digno da minha vida, Tu és Senhor, ó, eu sou Teu. Nome que é sobre todos é o Teu, Jesus, fonte da salvação, só Tu és, Jesus, digno da minha vida, Tu és, Jesus, ó, eu sou Teu. O amor que faz mudar, Ele é tão yeah.
declare isso, eu vou. Amém. Filipenses 3:13 fala o seguinte: é claro, irmãos, eu não penso que já tenha conseguido isso, porém uma coisa faço: esqueço aquilo que ficou para trás e avanço para o que está na minha frente. Corro direto para a linha de chegada a fim de conseguir o prêmio da vitória, e esse prêmio é a vida nova a qual Deus me deu e me chamou por meio de Cristo Jesus. A vida do college é correria, a vida do college é difícil, mas eu sinto que talvez você esteja aqui hoje se sentindo sobrecarregado, se sentindo como se tivesse um peso nas suas costas. Mas quando Cristo morreu naquela cruz por nós, Ele nos deu a possibilidade de ter livre acesso à cruz. Então, nesse momento de intercessão, eu te falo para você que você deixe os seus pesares na cruz de Cristo e não se esqueça do foco, que é Jesus. Mantenha o foco em Cristo, mantenha os olhos em Cristo. T7, T8, está chegando o fim do semestre, mas eu tenho para falar para você, ainda não acabou, tem mais. Se você já recebeu muito nesse semestre, Deus vai fazer ainda mais no semestre que vem. Mantenha o foco em Cristo, mantenha o foco no seu secreto com Cristo. T6, ainda não acabou, esse não é o fim, não é a última semana. Deus ainda quer fazer mais na sua vida, Deus ainda quer fazer mais com você. Aqui é só o começo, o college é só o começo para a sua vida. Pai, obrigado, Deus, porque nós temos livre acesso ao Senhor, Deus. Obrigado, Pai, porque quando o fardo está pesado, Deus, nós podemos colocar aos seus pés, Jesus. Nesse momento, Pai, eu vejo que o Senhor está derramando aqui, Pai, uma onda de alívio, Pai. Eu vejo o Senhor trazendo um frescor, Deus, para aqueles que se sentem sobrecarregados, Pai. Eu vejo vozes, Deus, sendo caladas, Pai. Vozes que, às vezes, vêm atormentando seus filhos, Pai, na noite. Seja problemas familiares, Deus, seja problemas dentro das igrejas, Pai. Mas eu vejo o Senhor vindo realmente com a solução que vem dos céus, Pai. Que em nome de Jesus a gente não tenha dificuldade, Deus, de confiar, Pai, que o Senhor é o nosso Pai. E o Senhor se preocupa com as pequenas coisas que são importantes pra gente, Deus. Em nome de Jesus, Pai, faz com que a gente restabeleça aquela confiança em Ti, Deus. Aquela confiança de filho, Pai. Em nome de Jesus, Deus, a gente não tenha medo, Pai, de ser, de mergulhar no sobrenatural, Deus. Em nome de Jesus, Senhor, a gente não tenha medo, Pai, de mergulhar no secreto, Deus. Em nome de Jesus, eu declaro aqui um novo nível de secreto, um novo nível de intimidade, Pai. Que a gente não tenha medo, Deus, de viver o seu sobrenatural, Pai. Porque nós sabemos, Deus, que o Senhor é um Pai de amor, Deus. Nós sabemos, Pai, que o Senhor é Deus, mas o Senhor é o Pai que nos ama como filhos. O Senhor quer estar junto com a gente, Pai. Nós ansiamos por isso, Senhor. Esse é o anseio das nossas almas, Pai.
Não deixa, Deus, que a gente perca o foco naquilo que é importante, que é a Tua presença, Senhor. Jesus, em nome de Jesus, eu me coloco aqui na brecha, Pai, pelos meus irmãos. Que em nome de Jesus a gente não tenha medo, Pai, de mergulhar num nível mais profundo de intimidade contigo, Deus. Se existe algum querido aqui que esteja sentindo um peso, Pai, esteja sentindo um pesar sobre esse tempo aqui no colo de Deus, eu declaro agora correntes, pesos sendo liberados agora, Deus. Eu declaro fardos pesados sendo entregues na cruz, Pai. Que em nome de Jesus a gente acesse a nossa liberdade que a gente tem, Deus, de te entregar aquilo que é pesado para nós, Pai. E que em nome de Jesus, Deus, o Senhor traga o seu frescor, Pai, nesse momento. Que em nome de Jesus, Deus, o Senhor traga a sua brisa suave nesse momento, Pai. Eu declaro aqui, Deus, o seu frescor, Pai. Eu declaro alívio que vem do céu, Senhor. Em nome de Jesus, Pai, vem enchendo com o teu Espírito Santo, vem enchendo com a tua presença, Deus. Vem trazendo amor, Pai, vem batizando com o teu amor, Jesus. Senhor, vem enchendo, Pai, os corações. E que a gente nunca esqueça, Deus, que o foco é Cristo, Pai. Que a gente nunca esqueça, Deus, que o foco é o teu amor, Pai. Que a gente nunca esqueça que no secreto tem um Pai que nos ama, Deus, e que quer estar junto da gente, Deus. Que a gente anseie e queime no nosso coração pela tua presença, hoje, amanhã e todos os dias, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, amém. Ganhar.
ideias de como alguns vêm a ti, mas eu ouvi tua doce voz na escuridão me dizendo que se agradas de mim, que eu nunca estou só. Tu és o bom, bom Pai. É quem tu és. É quem tu és. É quem tu és. Sou amado por ti. É quem eu sou. É quem eu sou. É quem eu sou. Amado por ti,
é quem eu sou, é quem eu sou, é quem eu sou. Tu és um bom, bom Pai. Amado por ti, é quem eu sou, é quem eu sou, é quem eu sou. É, eu quero neste momento agora contar o meu testemunho, o que Deus fez na minha vida, e eu acredito que o que Ele fez na minha vida, Ele pode fazer na sua vida também. Que tudo aquilo que eu falar fizer sentido com o que você está vivendo, com o que você viveu. Acredite que há uma esperança, acredite que Deus está sempre no controle. Eu sei que quando nós estamos passando por algumas coisas, parece que está tudo escuro, parece que a gente não consegue enxergar uma saída, mas Deus, Ele já conhece a saída para aquilo que a gente está vivendo. Eu queria começar dizendo que antes do college, na minha adolescência, eu era uma pessoa muito rebelde, muito rebelde, assim, de querer contrariar mesmo, sabe? Tipo, tudo que os meus pais falavam, eu já queria retrucar, eu não aceitava a repreensão. Eu sempre estava certo, eu sempre era o dono da razão. Eu sempre achava que aquilo que eu entendia como verdade era verdade absoluta. E eu estava completamente errado, porque isso só me levou a um caminho de deslealdade, um caminho de rebeldia, de orfandade. E uma desconexão com os meus pais. E essa desconexão, ela ficou na minha adolescência. E eu sempre ficava fazendo as coisas no contrário do que os meus pais queriam que eu fizesse. E os meus pais, eles ficavam com receio de chegar e falar comigo, com medo de eu retrucar, sabe? De eu responder e, tipo, sempre ficar respondendo. E aí criou esse buraco, sabe? E depois de alguns anos, eu fui sentindo falta, sabe? Fui sentindo falta da presença dos meus pais, tipo, perto de mim, sabe? Sentindo falta de um conselho, sentindo falta de um carinho. Não que eles não me davam carinho, mas eu não conseguia receber, sabe? Eu não conseguia me conectar mais. Porque a rebeldia, ela entrou no meu coração de uma forma que me desconectou com a minha família. E aí, quando eu comecei a trabalhar, eu já não ficava tanto tempo em casa. Eu já não tinha mais planos assim dentro de casa, sabe? Eu tinha meus planos e os meus pais só estavam lá por um tempo e, tipo, ia sair de casa e beleza. Só que no meu trabalho começou a dar tudo errado também, sabe? Começou a ter muita mentira dentro do trabalho, as pessoas lá não tinham conexões verdadeiras, sabe? Acredito que em muitos lugares são assim. Mas naquele lugar, muitas pessoas queriam puxar o tapete uma da outra, sabe? Não existia nenhum tipo de amizade, porque tudo era por interesse. Por ser uma empresa, uma multinacional, as pessoas sempre queriam crescer. E elas achavam que crescer era necessário diminuir as pessoas, sabe? Era necessário falar por trás e falar mal da pessoa pro chefe, pra pessoa promover ela, sabe? Tipo, não, esse aqui eu posso confiar que ele conta tudo pra mim. E dentro desse ambiente eu não tava acostumado, era meu primeiro emprego. E aí eu fiquei chocado, eu fiquei, tipo, meu Deus, o que eu tô fazendo aqui? Mas eu continuei firme, continuei indo pra cima e tal. E aí consegui ser efetivado, eu tinha entrado como jovem aprendiz. Eu tinha conseguido ser efetivado. E no outro setor era a mesma coisa. A minha esperança era ser efetivado para as coisas mudarem, sabe? Afinal, isso está acontecendo porque eu sou jovem aprendiz, entrei agora. Mas as coisas não mudaram. E aquilo começou a me incomodar, não só a situação que estava acontecendo no meu trabalho, mas eu comecei a sentir algo dentro de mim que eu acredito que foi o Espírito Santo, que ficou me incomodando e falando, cara, não, eu não te fiz para fazer isso. Tipo, cara, você não nasceu para fazer isso. Tipo, não menosprezando o que eu fazia. Mas eu, Pedro, não tinha nascido para fazer o que eu estava fazendo. E aí eu comecei a entrar numa crise. Uma crise de, e agora o que eu faço? Tipo, se não é isso para fazer, eu não sei o que fazer da vida. Tipo, eu não sei qual é o propósito de Deus na minha vida. Eu não sei o que eu fui feito para, o que eu nasci para fazer.
E aí, em uma das noites eu tava orando e pedindo pra Deus, Deus, o que que eu faço? E, tipo, eu não conseguia me conectar com Deus, sabe? Não conseguia, tipo, ouvir a voz de Deus e escutar Ele falando, filho, faz isso. Porque a minha paternidade estava completamente quebrada. E com a minha paternidade quebrada, eu não conseguia enxergar Deus. Deus, Ele estava lá, só que eu não conseguia enxergar Ele, nem ouvir a voz dEle. E aquilo começou a me consumir, assim, porque eu não sabia o que fazer, não sabia quem eu era, não sabia o que eu tinha nascido para fazer, e estava num ambiente tóxico. E aí eu fui conversar com meu pastor. E aí, uma dessas conversas, ele olhou para mim e falou assim: qual você acha que é o seu propósito? E aí eu falei: cara, eu não sei qual é o meu propósito, cara. Eu não sei. E ele: mas o que você acha que Deus te criou para fazer? E aí de novo eu falei que não sabia o que Deus tinha me criado, por que Deus tinha me criado, o que era para eu fazer. E aí ele tentou mais uma vez e falou: cara, o que você acha que você faz bem? O que você acha que você faz com facilidade, que você é bom nisso? E aí para muitas coisas e falei, tipo, eu não sou bom em muitas coisas. A única coisa que eu sei fazer é tocar. Eu sei cantar e eu sei fazer música. É a única coisa que eu sei fazer. E aí ele falou assim: mas isso você teve muito trabalho para aprender? Eu falei: não, não tive muito trabalho para aprender, porque meu pai, desde criança, ele me ensinou música. Meu pai, desde criança, ele me incentivou e ele... Ele era bem rígido assim, mas hoje eu agradeço muito ele por ter me incentivado e por ter me impulsionado nessa área. E aí ele falou assim: será que o seu propósito não está relacionado à música? E aí uma coisa que tinha no meu coração era que música não dá dinheiro. Assim, mas música não ganha dinheiro, música não... Tipo, viver da música não tem como no Brasil. E realmente a cultura brasileira é um pouco complicada em relação à música. E aí ele começou, ele é bem empresário assim, e ele começou a me mostrar várias áreas assim, que você trabalha com a música, mas você não necessariamente é um artista, você trabalha rodando o mundo, mas você está envolvido com a música. E aquilo que ele me falou encheu meu coração de alegria, assim, de falar: cara, existe algo que eu posso fazer para contribuir com o propósito de Deus na minha vida. E aí, no final dessa conversa, ele falou assim: cara, por que você não faz o college? Eu falei: cara, eu vou fazer o college então. Fazer o college, só que na minha cabeça eu ia vir pro college pra criar um network, pra conhecer as pessoas e tal. Mas quando eu cheguei aqui, vocês sabem muito bem como é que é, você é quebrado, e aí falando de paternidade, eu só chorando, eu só, meu Deus do céu, eu sou muito órfão e não sei o que, tá? Meu primeiro semestre, nossa, eu não parava de chorar, eu ficava só na minha. Criei muitas amizades, tipo, de irmão, sabe? Antes do college eu não tinha muitas amizades. Eu achava que eu não tinha uma conexão com a minha família. Eu achava que eu não sabia qual era o meu propósito. Mas depois do primeiro semestre e de quase todo o segundo semestre, eu fiz irmãos de verdade. Eu ganhei uma família. Os meus pais hoje, nós temos um relacionamento muito bom. Hoje eu sei qual é o meu propósito, sabe? Hoje eu sei que Deus me criou para fazer. E eu não preciso viver da música para fazer o que Deus pediu para eu fazer, sabe? Eu posso trabalhar com qualquer outra coisa, mas eu não posso deixar que o meu trabalho impeça eu de cumprir o propósito que Deus me fez para cumprir, sabe? O propósito que Deus pediu para eu cumprir. E o que eu queria incentivar você é: não ache que só porque você é artista, sabe? Não acho que só porque você é músico que você não pode cumprir o seu propósito, sabe? Por conta da nossa cultura. Mas sabe que é através da sua arte que você vai impactar a vida das pessoas, sabe? Isso não tem a ver com dinheiro, mas tem a ver com o que Deus quer fazer na vida das pessoas através da sua vida. Então não se limite, sabe? Não caia na mentira de o que você faz não é perfeito, sabe? Comparado ao quê? O que você faz é imperfeito? Comparado ao quê? Como você vai comparar algo que você é único? Eu sou único.
Então, se nós somos únicos, nós não temos como nos comparar com as pessoas e com a arte que as pessoas fazem, sabe? Então, a palavra de encorajamento que eu queria trazer para você é que ainda há esperança para tudo. Porque Deus está no centro de todas as coisas. Se a gente confia nele, ainda há esperança. A segunda é que você não acredite nas mentiras de que tudo tem que ser igual a algo que já fez fama, sabe? Que já é famoso. Não limite o poder de Deus através do perfeccionismo da comparação. Simplesmente flua que através daquilo que você faz, através daquilo que você é, você vai abençoar as pessoas. Eu queria que nesse momento você fechasse seus olhos e você refletisse e pensasse: aonde que eu estou imitando Deus? Que área eu preciso romper, sabe? Que eu preciso mostrar para as pessoas, sabe? Tipo, aquele desenho que você acha que não tá bonito, aquela melodia que você acha que não ficou legal, aquela pintura, aquela escultura, aquele poema, aquele vídeo. Por que você tem vergonha de mostrar para as pessoas? Às vezes uma pessoa será impactada através desse vídeo, através dessa música, através dessa pintura, desse desenho. Compartilhe, sabe? Aquilo que Deus dá pra você, compartilhe, sem medo. Porque se foi Deus que te deu e o nosso Deus é perfeito, não tem porquê aquilo que Ele nos deu ser imperfeito, sabe? Eu queria agora, neste momento, que você pudesse abrir seus olhos. E eu vou convidar nosso pré-eleitor de hoje, Thiago Maciel. Eu queria que você aplaudisse ele. Queria que você se levantasse e estendesse suas mãos para que a gente pudesse orar por ele aqui. Pai, muito obrigado pela vida do seu filho, Pai, que se disponibilizou para estar aqui, que aceitou o convite de estar aqui. E ele está aqui por um propósito, Pai. E que nós possamos estar de coração aberto para receber tudo aquilo que Deus tem através da vida dele para nos entregar. Que em nome de Jesus a palavra dele seja uma palavra vinda do céu. E que nós honraremos a vida dele e nós receberemos aquilo que ele carrega. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Bom demais estar aqui. Obrigado, Pedro. Obrigado a todos vocês também. Seu testemunho nos impacta muito aqui. E eu fui vendo aqui, né, o que o Klaus falou na intercessão e agora também o que o Pedro trouxe. De certa forma, se conecta aquilo que Deus colocou no meu coração também para compartilhar com vocês. O Klaus falou sobre algumas coisas que a gente, alguns momentos, e aí ele citou, né? Talvez você esteja com seus ombros pesados, talvez a pressão da vida e o college, correria e tal, e ele citou aqui, né? E aí agora o Pedro também trouxe seu testemunho e citou algumas pressões que a vida gerou e tem gerado ainda, né? E aí ele foi superando e buscando em Deus as respostas. Mas eu queria falar com você a respeito disso, a respeito da pressão. Como lidar com a pressão, na verdade? Né, eu tenho pensado sobre isso e a minha vida aqui, você sabe, é uma loucura, né? Então, é uma pressão todos os dias. Hoje eu cuido desse campus todo, né, o campus Colina, da parte de infraestrutura e outras coisas. E isso gera uma pressão natural também, mas eu fui percebendo com o tempo que em alguns momentos da vida, eu fui tentando buscar como não lidar com a pressão, como na verdade anular a pressão, como na verdade retirar a pressão de alguma forma, e o que eu poderia fazer, qual cenário ideal poderia acontecer para que eu não precisasse ter que lidar com a pressão. Ou para que eu pudesse vencê-la de alguma forma. E aí, eu fui percebendo, o Espírito Santo foi ministrando ao meu coração que não é sobre vencer a pressão, mas é sobre aprender a lidar com ela. Porque é inevitável. E aí, 2 Coríntios capítulo 4, versículo 4 a 9, nos deixa isso claro também, né?
De todos os lados seremos pressionados, mas não desanimados. Ficamos perplexos, mas não desesperados. Somos perseguidos, mas não abandonados. Abatidos, mas não destruídos. E a palavra é clara que de todos os lados somos pressionados. A palavra não diz que nós poderíamos ser pressionados ou de que nós talvez seríamos pressionados. A palavra afirma que nós somos pressionados. E aí isso entrou no meu coração de forma que eu comecei a interagir com o Espírito Santo e pedir para que ele me ensinasse então. Já que nós seremos pressionados de todos os lados, mas não desanimados, já que nós podemos vencer as pressões, então me ensina a lidar com ela. E aí isso foi ativando algo em mim e eu quero compartilhar algumas coisas com vocês, mas nós lidamos com a pressão todos os dias, em todos os momentos. Você lida com a pressão no college, você lida com a pressão de ter que fazer 1 milhão de matérias, ter que ler 1 milhão de livros, ter que, enfim, nos aturar te dando aula sempre. Então, muitas vezes você tem que lidar com diversas pressões. Além disso, alguns estão tendo que morar sozinho, alguns estão saindo da casa dos pais pela primeira vez na vida, alguns nunca saíram da sua cidade, é a primeira vez que você está fora da sua cidade, alguns tiveram que cozinhar, coisa que você nunca fez na vida, alguns estão tendo que arrumar a cama, tipo assim, espero que você tenha chego aqui já tendo feito isso, mas alguns não, talvez. Então é uma pressão diária. Você tem os seus motivos para ter essas pressões, eu tenho os meus, mas nós lidamos com situações como essas que nos pressionam e essa pressão ela nos testa de alguma forma. E ela nos faz questionar algumas vezes se nós estamos no caminho certo, se o que nós estamos fazendo faz sentido, se nós vamos dar conta, se nós vamos ter força para ir até o final, se a nossa capacidade de seguir em frente vai vencer. Se nós vamos permanecer, se a nossa fé permanecerá, isso gera algumas incógnitas na nossa mente, algumas dúvidas na nossa mente. E a pressão, ela se manifesta de diversas formas, mas em especial de duas, né? Então, a pressão, ela é gerada através das expectativas que são geradas na nossa vida, a expectativa, talvez, da sociedade, talvez da sua família, talvez no seu trabalho. Onde você estiver, vai haver uma expectativa naquilo que você pode entregar ou naquilo que você vai ser, enfim. Talvez há uma expectativa em você ser o sucessor dos seus pais. Talvez há uma expectativa em você ser o médico da família, o engenheiro da família. Eu não sei quais são as expectativas que foram geradas e que foram colocadas em você. Mas existe a pressão dessas expectativas, que são positivas, mas são expectativas que são geradas e isso nos pressiona de alguma forma. E também nós somos pressionados por circunstâncias adversas da vida, pelas coisas ruins do nosso dia a dia, pelos dias difíceis. Somos pressionados também dessa forma. E mesmo sendo pressionados de forma negativa ou positiva, nós vimos alguns dias atrás uma cantora e atriz muito famosa, por exemplo, ganhou tudo na sua carreira, mas ela termina sua trajetória dizendo: olha, não valeu a pena. Essa vida não valeu a pena. Eu vivi, eu conquistei tudo, todos os prêmios que eu poderia ter conquistado, tudo que eu poderia ter feito, tudo que eu poderia ter almejado, alcançado, vida financeira, prêmios, etc. Tudo isso eu alcancei, mas no fim da vida eu entendi que não valeu a pena. Então, a vida nos pressiona de certa forma, às vezes, de forma negativa ou positiva, mas que se nós não aprendermos a lidar com a pressão da vida, talvez nós cheguemos ao fim da nossa história também com essa mesma frase. Entende? A pressão, ela não pode nos inibir de cumprir o nosso propósito. O Pedro veio aqui e disse: cara, não sabia o meu propósito. Mas agora que ele descobriu, não é apenas descobrir o propósito. É ir em direção a ele. É cumprir o propósito. Não é apenas descobrir o que Deus o chamou para ser. É caminhar e chegar até o fim. Então, que nós possamos entender também que nessa caminhada não é como começa, né? Nosso pai espiritual aqui diz sempre isso, não é como nós começamos, mas como nós terminamos. Eu cuido de casais aqui na igreja já há um bom tempo, e eu costumo dizer para eles que a gente começou, eu e a Paula, nós casamos muito cedo. Na verdade, acho que quando eu casei, alguns de vocês já têm mais idade do que eu casei com 22, né? Já tenho filho, enfim.
e ter casado cedo, e a gente sempre esteve nesse ambiente de liderança de casais, enfim. E aí esses dias eu comentei, hoje depois de vários anos fazendo isso, comentei com eles, falei, gente, eu olho para os nossos pais espirituais e eles são essa referência de quem estão conseguindo chegar lá. Mas eu sei que Deus me chamou para algo, eu sei que a minha família está envolvida nisso, mas eu sei que eu não cheguei lá. Entende? Tem uma trajetória. Eu sei que não cheguei lá. E aí, isso vai acontecendo durante a nossa jornada, e eu fui dizendo, olha, aqui eu posso ministrar talvez hoje na vida de casais, enfim, mas eu tenho que te dizer, eu sou casado só há 8 anos. Então, assim, às vezes a gente lidera pessoas casadas há 30 anos. E aquilo, então, não é como eu vou começar essa trajetória e eu tenho consciência disso. Não é sobre ter casado, você também vai casar. Não é sobre casar. Não é só sobre terminar o college. É sobre terminar bem a sua corrida. É sobre entender o seu propósito de fato e vencer as pressões do dia a dia. Ontem eu estava atendendo uma pessoa e aí ela estava falando, já saiu de casa, está se divorciando, enfim. E aí ali eu estava nessa conversa, foi algo que me ativou a trazer essa mensagem também, que na real, eles não aguentaram a pressão, entende? A hora que a pressão veio, a hora que a coisa apertou, não deu conta. E não é zero julgamento para isso, não tem como eu determinar se a pessoa, mas uma coisa eu estou te dizendo, vai haver pressão todos os dias. Mas você vai conseguir vencer. No final você vai dar conta. No final você vai dar conta. Você concluir o college já é superação, entendeu? Você vai dar conta. Você vai dar conta. Os que estão agora no intervalo, entrando para as férias e vão para o segundo semestre, eu sei que foi puxado até aqui, vai ficar um pouquinho mais, mas você vai dar conta. Você vai terminar bem, bem. Não é terminar de qualquer jeito, não, gente. Não vai terminar mais ou menos, não, vai terminar bem. E com a pressão, muitas vezes, é comum nós sentirmos medo, ansiedade, dúvidas e até mesmo desespero. Podemos nos sentir sobrecarregados, podemos questionar a nossa capacidade de lidar com os desafios. E não adianta nós tentarmos viver uma vida fugindo da pressão ou fingindo, de certa forma, que ela não existe. Então, para que você aprenda a lidar com a pressão, quero trazer aqui algumas dicas que o Espírito Santo, e não é de alguém que já aprendeu não, é alguém que está aprendendo também. Então, algumas dicas que o Espírito Santo tem ministrado ao meu coração dia a dia para aprender a lidar com a pressão. Então, troque, primeiro, para que você aprenda a lidar com a pressão, troque a murmuração pela adoração. Provérbios 12, 18 diz assim, há palavras que ferem como espada, mas a língua dos sábios traz cura. Escolha sabiamente as palavras que vão sair da sua boca. Isso diz muito sobre você vencer os desafios, isso diz muito sobre você vencer as pressões e como você passa pelas pressões. Porque também não é só vencer as pressões, entende? É como é feito. Não é de qualquer jeito também. É como chegar até o final. Então, que você escolha trocar a murmuração pela adoração. Na verdade, murmuração nunca resolveu nada, né? Você já murmurou alguma vez e resolveu um problema? Tipo assim, ter reclamado resolveu o meu problema. Nunca. A murmuração, naturalmente, ela só atrapalha. Ela só gera mais problema. E muitas das vezes, problemas internos, né? Problemas emocionais, problemas que nos atrapalham. E problemas não resolvidos, a murmuração gera problemas não resolvidos. E problemas não resolvidos, eles não amenizam nada. Problemas não resolvidos, eles só fazem essa pressão dentro de nós aumentar. E como que nós podemos, né, vencer isso? Trocando palavras de murmuração por adoração. Filipenses 2,14 diz, façam tudo sem queixas nem discussões. Tudo, tudo sem queixas nem discussões. Pensa, é um desafio enorme. Um desafio enorme. Né? Mas também Salmo 2, versículo 11 diz, adorem ao Senhor com todo o temor do seu coração. Então que você possa trocar as palavras de murmuração da sua boca pelas palavras de adoração dos céus. E não faz sentido, na verdade, uma vida cristã, não faz sentido, né? Não entra na minha cabeça, uma vida cristã,
onde a murmuração é maior do que a adoração. Não faz sentido. A conta não fecha, entende? A conta não fecha, porque o nosso Deus não é um Deus murmurador. Entende? E nós somos parte de quem Ele é, feitos à sua imagem e semelhança. Então, segundo, para que você aprenda a lidar com a pressão, vença a ansiedade. Filipenses 4, 6. Não andem ansiosos por coisa alguma, mas em tudo, pela oração e súplicas e com ação de graças, apresentem os seus pedidos a Deus. A ansiedade, ela é um dos grandes desafios, um dos grandes motivos que fazem as pessoas hoje surtar mesmo. Às vezes as pessoas surtam, às vezes dá uma pane na mente, porque a ansiedade venceu de alguma forma. E em meio à pressão, a ansiedade muitas vezes é gerada no nosso coração. E existem sim muitas pessoas e muitos problemas reais, nós sabemos disso, de ansiedade, problemas médicos, problemas clínicos, que precisam ser tratados com remédios, enfim, tratamento. Mas, o melhor remédio para a ansiedade é a oração. O melhor remédio para vencer a murmuração é a adoração. O melhor remédio para a ansiedade é a oração. Oração. É o melhor remédio para que você consiga vencer. Uma psicóloga e neurocientista, doutora Rosana Alves, ela diz que a oração ela melhora a autoestima e traz sensação de bem-estar. E uma universidade, a Universidade de Duke, afirmou que a oração influencia, numa pesquisa que eles fizeram, que a oração influencia a capacidade do organismo de enfrentar doenças. Quando nós oramos, uma parte do nosso cérebro, baseado nesse estudo, é ativado e o nosso sistema imunológico é ativado também. E aí nós conseguimos, nosso sistema imunológico consegue reagir a doenças. E segundo essa pesquisa, pessoas que têm fé, uma fé ativa, vivem 20% a mais do que pessoas que não têm uma fé em nada. 20% a mais. Então, professar uma fé, ela garante mais saúde mental e reduz, de certa forma, o nosso estresse psicológico. Ou seja, manter a sua fé em dia, manter a sua fé ativa, te ajuda a vencer a ansiedade também. Eu sei que nesses dias, e em especial nessa fase de vida, né, é um desafio a gente vencer essa ansiedade. É o pensamento de o que será amanhã, os que estão concluindo o college, o que eu vou fazer depois daqui. Eu sei que isso às vezes gera algo no nosso coração e gera inclusive essa pressão. Talvez há uma expectativa, mas talvez não esteja alinhada àquilo que você está desejando. Então é muita coisa envolvida, tem os familiares, tem os pastores, tem a família, tem a igreja. Tem tanta coisa envolvida nisso e às vezes isso vai gerando uma pressão no nosso coração e essa ansiedade vai nos tomando. Então, que você tenha essa certeza de que se você manter a sua fé viva, saindo do college, concluindo o college, que você, mantendo a sua fé viva, você certamente vencerá essa ansiedade e você certamente será bem-sucedido. Bem-sucedido. Na sua vida, na sua trajetória, onde você passar, onde você estiver, você será reconhecido por alguém que venceu, por alguém que venceu os seus dias difíceis também. Terceiro, para que você possa aprender a lidar com a pressão, mantenha a sua mente no Senhor. Isaías 26, 3. Tu o manterás em perfeita paz, cuja mente está firme em ti, porque ele confia em ti. Pense mais na solução do problema ou no solucionador do problema do que no problema em si. Às vezes nós não estamos vencendo alguns problemas, talvez alguns trabalhos do corte você não deu conta ainda, porque você está mais preocupado com o trabalho do que quem pode te ajudar a fazer o trabalho. Entende? Às vezes tem alguma coisinha ainda que precisa concluir, cara, às vezes é um tempo de oração, um tempo com a mente focada no Senhor, vai te dar as ideias, vai te dar as estratégias, vai te ajudar no seu tempo. Né, a fazer uma boa gestão de tempo, a conseguir dar conta. Eu sei que a dinâmica é intensa, mas se você focar em quem pode solucionar esse problema, você vai dar conta. Então os problemas dos nossos dias, eles devem nos levar para mais perto de Deus e não o contrário. Às vezes os problemas eles nos tomam de uma forma
que a gente começa a se distanciar do Senhor. Às vezes a gente está tão focado em resolver um problema, ou está tão focado em fazer um trabalho, que quando a gente nem percebe, nós já nos distanciamos de Deus. Uma das coisas que, aqui com a nossa equipe, eu sempre falo com a equipe que trabalha com a gente, eu trabalho com o pessoal ali, o pessoal da infraestrutura, então eles andam pelo campus o tempo todo, e aí eu falo para eles, cara, se você esquecer em algum momento de contemplar num ambiente igual esse, em algum momento você vai entrar num ativismo que você vai só cortar grama, você vai ser o cortador de grama, você vai ser o eletricista da igreja, você vai ser o cara que troca a lâmpada, mas na verdade todos nós aqui somos adoradores. Eita. E depois eu que vou ter que limpar mesmo. Enfim, mas às vezes as nossas atividades e os nossos desafios, o nosso dia a dia, sem a gente perceber, às vezes nós estamos fazendo coisas lícitas, tá? Não estou falando nada ilícito, não. Estou falando, às vezes, nós somos tomados por atividades lícitas, atividades na igreja, atividades na família, atividades de estudo, que às vezes nós estamos fazendo tão focado na atividade que nós estamos esquecendo o Senhor. Então, que você possa manter a sua mente no Senhor todos os tempos e que os seus problemas ou os trabalhos que você tem que fazer possam ser uma oportunidade para te aproximar de Deus. Que nessa, diante dos problemas que podem acontecer, você possa perceber as grandes oportunidades que você tem de se aproximar mais do coração de Deus. Quarto, para vencer a pressão, para você aprender a lidar com a pressão, continue cumprindo o seu chamado nos dias de pressão. João 5:16-17. Então os judeus passaram a perseguir Jesus, porque ele estava fazendo essas coisas no sábado. Disse-lhe Jesus: meu pai continua trabalhando até hoje, e eu também estou trabalhando. Nesse contexto aqui, Jesus estava sendo perseguido. Jesus aqui, ele estava sendo pressionado mesmo, né? E Jesus, ele não para. E Jesus, ele diz: olha, não vou parar, porque o meu pai também não para. Em meio à pressão, às vezes o nosso desafio é só continuar, entende? Às vezes em meio à pressão, vem aquele sentimento de desistência, de parar, de ficar pelo caminho. Vai ser difícil às vezes, mas é só continuar. Gente, toda rebenta, ela passa, entende? Às vezes você, já viu no mar, às vezes você vai sair ali da encosta para você ir para o mar, e aí o barquinho ele vai ali, passa, né? Uma, duas, três, quatro rebentas, até que chegue numa parte mais tranquila. Mas passa, entendeu? Passa, não é o tempo todo de rebenta. Então, que você, em meio à pressão, ou em meio aos dias difíceis, você continue cumprindo o que Deus te chamou para fazer. Deus te chamou para fazer algo, não quer dizer... não quer dizer que, como Pedro disse aqui agora, eu entendi o meu chamado. Não quer dizer que, entendendo o chamado dele, não haverão dias difíceis para cumprir o chamado. Entende? Então, para que nós possamos cumprir o nosso chamado, nós precisamos continuar, perseverar, ir até o fim da nossa jornada. E nesses anos eu ouvi várias pessoas, né? Várias pessoas nesses anos de ministério, várias pessoas deixando... né? No meio do caminho, usa-se sempre algum argumento, né? Você já viu isso também, né? Então assim, alguém me feriu, algo aconteceu, alguém me machucou, ou poxa, alguém falou algo que eu não gostaria de ouvir, não concordo mais, o pastor postou um negócio, não gostei. Sempre tem um argumento, mas na real mesmo, a rebenta veio, não continuou. Então, nessa trajetória, alguns ficaram pelo caminho apenas pelo fato de não terem perseguido, de não terem insistido, de não terem perseverado. Então, ao lidar com a pressão, que você se lembre das promessas de Deus e se lembre do seu destino. Quando a pressão vier, lembra para onde você está indo. Quando a pressão vier, inclusive, lembra de onde Deus te tirou. A maioria de nós, todos nós, temos uma história aqui, né? Umas mais trágicas, outras menos, mas cada um tem sua história, né? Na real, todos nós estávamos no buraco, né, gente? Sem Jesus,
A tendência era essa, né? Sem Jesus a gente não dá conta. Então, diante das pressões, que você avance, não pare, não pare, não pare, e corra em direção ao alvo. Quinto e último, para você aprender a lidar com a pressão, entenda também que a pressão revela. João 5,18: assim os líderes judeus se empenharam ainda mais em encontrar um modo de matá-lo, pois ele não apenas violava o sábado, mas afirmava que Deus era o seu pai e, portanto, se igualava a Deus. Aqui Jesus está sendo pressionado, e o texto está dizendo que, ao Jesus ir afirmando quem ele era, eles se empenhavam ainda mais em matá-lo, mas Jesus continuava afirmando quem ele era. Enquanto a pressão vinha, Jesus reafirmava: sou filho de Deus. Jesus reafirmava: eu sou Deus. Jesus reafirmava quem ele era, de fato. E no ambiente de pressão, o que vai ser revelado a seu respeito? Que você possa refletir, quando a pressão vier, o que vai ser descoberto? A sua identidade ou os pecados ocultos? É em momentos de pressão que as coisas são reveladas, positivas e negativas, positivas e negativas. Uma das coisas que nós precisamos fomentar no nosso coração é um coração arrependido, verdadeiramente. Nos arrependermos verdadeiramente, reiniciarmos o caminho quando necessário, para que nós não precisemos, no momento de pressão, sermos expostos de forma negativa. Então, se há algo ainda na sua vida, se há algo ainda nesse ambiente, se há algo ainda que você perceba que ainda é essa trava, esse algo escondido, algo que em algum momento pode ser revelado, não espere um momento de pressão para que isso aconteça da pior forma. Que no momento de pressão só seja revelado quem você é em Jesus. Só seja revelada a sua identidade. Que no momento de pressão seja revelado aquilo que Deus te criou para ser. Que no momento de pressão, dons novos apareçam. No momento de pressão, ideias novas. No momento de pressão, mais adoração. O momento mais propício para você murmurar, você vai adorar mais. O momento que parece mais, o que é mais fácil você fazer, desistir, você vai perseverar, você vai continuar, você vai até o fim. Sua família vai contar essa história, né? Outro dia eu estava comentando que o legado, ele, na verdade, ele é, nós deixamos uma herança para os filhos, mas o legado é sobre aquilo que os filhos contarão também. Porque tem uma parte da história, uma parte da minha história, da minha família, que quem vai contar é meu filho, ou os meus filhos, né, que ainda virão. Mas nós precisamos ter isso no nosso coração, que nós viveremos dias e dias e dias de pressão positiva e negativa, mas que seja revelado novas porções dos céus através da nossa vida nesses dias. E para nós concluirmos, não se permita, em meio à pressão que virá adiante, né, que virá nos pela frente, não se permita que aquilo que está sendo construído aqui nesse seu ano de college, gente, vai, tem gente que, se não escolher bem esse um ano, é perdido lá na frente, entende? Se as escolhas não continuarem sendo bem feitas daqui em diante, né, isso aqui pode ser visto de duas formas: tempo investido ou tempo perdido. Que todo mundo daqui saia entendendo que o seu ano aqui é um tempo investido, um tempo investido. Mas que você nunca perca, em meio à pressão, o que foi construído aqui, o que foi construído dentro do seu coração. Você chegou aqui de uma forma, e Deus tem moldado seu coração dia após dia, dia após dia.
é numa aula, é num trabalho que você tem que fazer, é no seu estágio, é servindo. Deus vai tratando o seu coração todos os dias, né? É lidando com outras pessoas, fazendo novas amizades. É nos dias difíceis, é nas tretinhas que acontecem, enfim. É, em tudo isso, Deus está moldando algo. Em tudo isso, Deus está te preparando para o futuro, entende? O college é o melhor momento para você se preparar para o futuro. Queria eu ter tido a oportunidade de ter um ano de preparação para o futuro, entende? Teve que ser com o avião andando mesmo. Vamos fazer a manutenção enquanto está andando. Vocês estão tendo um privilégio, meu. Um privilégio. Que você entenda o tamanho do privilégio que é isso. Você parar um ano da sua vida para poder se dedicar, mergulhar, investir no seu tempo com o Senhor é extraordinário. Extraordinário. Todas as pessoas deveriam ter essa experiência, não é? Você não pensa assim? Quando você pensa na realidade da sua igreja, você não começa a pensar assim, cara, todo mundo que está na minha igreja deveria ter essa experiência. Porque é transformador. É algo que te transforma de dentro para fora. Então, em meio a essas pressões, nós temos diversos exemplos na Bíblia de pessoas que venceram as pressões e foram lembrados. Josué, escravo no Egito, 40 anos até acessar a terra prometida, mas permaneceu fiel ao Senhor e recebeu a herança prometida. Ana, estéril, não abandonou sua fé em momento algum, não abandonou os caminhos do Senhor, e mesmo assim ela não teve apenas um filho, Ana teve 6 filhos. Jó passou por muita pressão, não conseguiria nem descrever aqui, perdeu seus filhos, perdeu seus bens, perdeu inclusive a sua saúde física, mas ainda assim perseverou, ainda assim venceu, ainda assim chegou até o fim. Paulo, atacado, preso, sofreu até tentativa de assassinato, permaneceu e até hoje o seu testemunho me abençoa e te abençoa. E Jesus, e aí eu encerro aqui, Jesus tentando de todas as formas, tentado de todas as formas, passou por diversos sofrimentos, negado, traído, morte de cruz, humilhado, mas cumpriu a sua missão, cumpriu a sua missão. E por isso nós estamos aqui hoje, né? Nós estamos aqui hoje porque Jesus cumpriu a sua missão. Jesus cumpriu aquilo que ele se propôs, aquilo que o Pai propôs para que ele fizesse, e isso fez vencer de alguma forma. Então, nesse momento eu quero te incentivar, se você se sente pressionado de alguma forma, eu já concluí a mensagem também. Mas se você se sente pressionado de alguma forma, ou se há uma dificuldade no seu coração em lidar com essa pressão, seja do college, ou seja da ansiedade da vida, seja, enfim, de qualquer coisa, era só que você, se quisesse colocar de pé no seu lugar, se quiser vir aqui à frente, eu quero orar com você também. Senhor, nós te agradecemos, Pai. Te agradecemos porque o Senhor é bom. E o Senhor nos ajuda a vencer as pressões do nosso dia, Pai. As pressões da vida nos ajuda a vencer, Pai, aquilo que tenta nos parar tantas vezes. Senhor, nós sabemos que não é simples, que os dias são maus, que as pressões elas acontecem diariamente nas nossas vidas, Pai. Mas nós sabemos que o Senhor estando conosco, Pai, nós somos capazes de trocar, Pai, murmuração pela adoração, Pai. Que nós somos capazes, Pai, de acessar um novo nível de oração, acessar um novo nível no céu, acessar um novo nível de relacionamento com o Senhor, Pai. Em nome de Jesus, Pai, nos ajude a vencer essas pressões. Ajude aqui cada um, Senhor, a vencer o seu dia a dia, Pai, nessa etapa de um ano de imersão, Pai. Não é apenas, é também um ano de imersão na Tua Palavra, é também um ano de imersão com o Senhor, mas é, Pai, um ano de imersão dentro de si mesmo também, Pai. É um ano de imersão conhecendo mais a si mesmo,
É um ano de imersão, Pai, conhecendo mais sobre os propósitos do Senhor para cada um, Pai. É conhecendo mais sobre aquilo que o Senhor planejou, projetou para a vida de cada um aqui. Mas, Pai, em nome de Jesus, nós declaramos aqui, Pai. Eu declaro aqui hoje, Senhor, que todos aqui, Pai, todos aqueles, Pai, que decidirem, todos aqueles que decidirem não se desviar nem para a direita, nem para a esquerda, Pai, mas permanecer nos teus caminhos, Pai, contarão histórias de sucesso. Em nome de Jesus, Pai, nós veremos aqui pessoas bem-sucedidas em várias áreas. Pai, alguns serão pastores, outros serão artistas, Pai. Outros serão músicos. Pai, alguns serão influências. Alguns serão grandes empresários. Alguns serão administradores, engenheiros. Eu não sei, Pai. Mas o Senhor sabe. Mas, Pai, em meio àquilo que cada um for tendo como sua atividade, que ninguém perca o seu coração, Pai. Pai, aquilo que foi construído, aquilo que está sendo construído nesse tempo de college, que seja algo duradouro, Pai. Que seja algo até o fim da trajetória de cada um aqui, Senhor. Em nome de Jesus, Pai, nós colocamos tudo isso diante de Ti, certos de que sem a Tua ajuda somos incapazes. Sem a Tua ajuda nós não damos conta. Mas com o Senhor, Pai, com o Senhor nós somos mais do que vencedores. Com o Senhor, Pai, já deu certo. Com o Senhor, até aquilo que parece que não vai dar certo, vai dar certo. E até aquilo que talvez não dê certo aos nossos olhos, aos teus olhos, foi um livramento. Aos teus olhos, o Senhor cuidou. E que nós possamos também entender, Pai, cada uma dessas etapas. Nós oramos, Pai, agora abençoando cada um aqui também, para que possa entender e aprender. Essa é uma etapa da vida muito desafiadora, é uma etapa da vida onde muita coisa vai ser gerada daqui em diante. Daqui em diante, alguns sairão daqui e irão traçar sua vida profissional, formar suas famílias, se casar e terem seus filhos, Pai. E em nome de Jesus, Pai, que todos eles, Pai, possam testemunhar de que aquilo que foi construído aqui, eles possam chegar ao fim da sua trajetória e dizer que tudo valeu a pena, Pai. Tudo valeu a pena, Senhor. Porque a vida com o Senhor, Pai, sempre vale a pena. Sempre vale a pena. Então nós oramos, Pai, gratos por tudo aquilo que o Senhor tem feito no nosso dia a dia, por tudo aquilo que o Senhor tem nos permitido viver, por tudo aquilo que o Senhor tem permitido cada um aqui viver nesse tempo do college também. Mas temos expectativas, Pai, naquilo que o Senhor ainda fará. Assim nós oramos em nome de Jesus. Amém, amém. Tamo junto, Deus abençoe. Sem rei, sem som.
Pai. Alô? Aí, Pai, muito obrigado, Senhor, por este dia, Senhor. Muito obrigado por tudo que a gente recebeu aqui, Senhor. Que tudo isso, Senhor, possa ficar nos nossos corações, Senhor. Que a gente nunca esqueça, Senhor, que a gente é filho, Senhor. Que a gente tem um Pai, Senhor, e que você está aqui do nosso lado para ajudar a gente, Senhor. Com toda essa tentação, todo esse peso que o inimigo tenta colocar nas nossas costas, Senhor. Mas a gente sabe que você já morreu pra gente. Que você já levou tudo lá no pé da cruz, Senhor. Então venha, Senhor, ajuda a gente, Senhor. Com todo esse peso, Senhor, do dia a dia, Senhor. Eu oro te pedindo e agradecendo, Senhor, por este dia, Senhor. Cuida, Senhor, de todos os teus filhos, Senhor, na volta da casa, na volta pra casa deles, Senhor. E eu abençoe, Senhor, encerrando este dia. Em nome de Jesus que eu oro, amém. É isso, galera. O dia acabou. Se quiser ficar aqui adorando, fica à vontade. Se quiser ficar aqui orando, fica à vontade. É sua casa também. Mas é isso, tamo junto. Até quinta que vem.